Marcos. Fala, minha tropa cansada, vou botar um vlog com mais um videozinho, tropa. Estamos aqui naquela correria que vocês conhecem, bem sabem. Será que vai dar? Aí, papai, GG. Aí, né? Sejam bem-vindos a mais um videozinho desse canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Já vai deixando um like, se inscreve no canal. Se quiser acessar minhas redes sociais, na descrição do vídeo. Excursão das criancinhas. Ixi, tomara que eu não me atrase com a dessa, hein? Espero mesmo, hein? Meu ticket tá pra vencer já o horário, tropinha. A gente vai naquela correria. Aí, já pode ir? Vambora. Alguma galera da escola vieram ver alguma coisa do Natal. E aí? Tropinha, esse vídeo já tá saindo. Provavelmente já tenho gravado esse vídeo há muito tempo. Como vocês sabem, a nossa rotina de gravação é intensa. Então eu nunca deixo de aproveitar a oportunidade de gravar um videozinho pra vocês. Então, mano, geralmente vocês vão ver alguma coisa remetente ao passado. Esse canal é dark, hein, tropa? É, filho, mexe com presente, passado sim, só não mexe com futuro. Mas vamos brincando aqui do jeito que dá. Eita, tiazinha. Então, a sorte que o leitor é bom, hein? Senão eu não tinha alcançado, não. Aí, vai, vai, titia. E aí, já? Por favor, insira seu ticket ou agradecemos sua visita. Oh, obrigado. Tchau pra vocês. Aí, vamos que vamos, minha tropa. Já estou sim com cintozinho, ó. É só partir agora, filhote. Vamos para outra missão. Como vocês sabem, a nossa vida é cheia de missão, hein? Graças a Deus. O climinha hoje até que tá agradável, suave. Tá suavemente agradável. Então já vamos para outro local ali. E vamos que vamos, né, tropinha? Simbora. Vambora, vambora. Simborinha, simborinha. Vou pegar logo essa esquerdinha aqui, tropinha, que eu vou meter o retorno aqui. Que hoje nós não vamos pra lá. Geralmente, quando eu faço a rota aqui, eu vou por ali, já vou direto logo. Já vou pro outro bairro. Mas hoje não. Hoje eu vou fazer o retorno, que não, vamos para outro canto. Tá pega remendo, velho doido. A câmera balança todinha. Aí, GG. Mete logo o piscazinho aqui nessa aqui. Aí, filho, tamo na pista. Tá louco. É, tropinha, já deixa o like aí, que o negócio não tá fácil, meus filhos. Cara, vê uma nova aí, 200 aqui atrás aqui. Eu tô doido pra pegar aqui a pista aqui do lado. Vê lá na frente, tem um retorno. Esse pessoal que vai aqui nessa esquerda aqui é mais pra quem vai fazer o retorno. Como eu não vou, vou ficar aqui no meio de boinha mesmo. Cadê, mano? A L200 tá bem aqui. O tropa não quer passar. Ó, pensei que ele já ia. Ó, tô falando do retorno. Pescoço de um ganso, meu filho.
Olha a braba aí, ó. Tô falando pra vocês que são uma bruta. L200, braba. Quem não gosta de caminhonete, hein, tropinha? Os carrinhos top. São as caminhonetes. Pegar essa esquerdinha aqui, tropinha. Desde já a gente já vai dando aquele pisca-alerta. Pisca-alerta não, só a setinha que você vai entrar ali. Ó, sem vacilação, hein. Aí, ó, bem no meio, sinalzinho fechou. Tem muito o que fazer. Eu vou ter que fazer esse... Eu vou ter que voltar, tropinha. Eu vou na loja lá e vou ter que voltar pra mim na outra loja. Porque é melhor ir logo lá e fazer só um retorno. De qualquer forma, tem que fazer o retorno. Então, não tem muito o que fazer, não. Olha os motoqueiros aí, tudo na atividade. Não fica entendendo nada nós falando só. Mas é isso aí. Aí, abriu a GG, filhotes. Vambora. Aqui fica a maioria do pessoal do exército. Fica aqui, localizado aqui nessa zona oeste aqui, rapaziada. Aqui é a zona oeste onde eu tô. A maioria dos quartéis ficam aqui, alojamento, essas coisas. Agrupamento, juntamento, junta militar, tudo fica aqui. Então, é comum a gente ver pessoas do exército aqui. Aí eu vou ter que fazer esse retorno aqui. Eu vou entrar nessa loja aqui da direita, da esquerdinha aqui, ó. Já fechou o sinalzinho pro retorno, ó. Fechou, não tem muito o que fazer, não. É aguardar a nossa vez de novo. Isso aí, tropinha. Trânsitozinho hoje até que tá meio intenso. Todo dia algo diferente nesse nosso trânsito. Aí, filma mais abaixo minha máscara aqui, ó. Aí, abriu, papai. Aí, entra só na boinha aqui, que tem um buraco enorme. Ah, vambora entrar no subterrâneo. Entramos em Nárnia, cachorro. Iu. Aí, bebê. Já já eu volto com vocês, hein, tropinha. Já já, vou estacionar o carro aqui. Já já dá um... Eu volto aí com vocês. Vou estacionar aqui mesmo, tropa. Se não vê ninguém aqui atrás. Fazer essa manobrinha aqui. Aí, GG. GG, tropinha. Já já eu volto com vocês, hein?